de ir embora. Ah, vou levar da guria. Ah, eu já tinha receita geladeira. Eu não quero geladeira. Fica essa aqui em casa. Que tu você bota aqui também e deixa aqui. Vai levar da guria já era. Vai levar da guria já era. Já era, você tem que fazer que chorar. Eu não quero a geladeira. Vai embora! Não tem querer, né? Vai vir uma geladeira nova pra ti. Opa, você não quer você ir embora. Vai embora, já era. Vai embora. Mas vai vir uma nova pra ti. Ô pai! Aí tu vai ajudar a mãe a vir guardar as coisas na geladeira. Ô pai! O que é? Bundão, sai daqui. Tá bom. Ô mãe, ali não é. Ô pai, bundão. Sai daqui. Já era, vai embora, geladeira. Vai embora, já. Vai! Ô pai, tira essa bunda de mim. Ô pai, tira essa bunda em cima de mim. Bunda seca, bunda suja, Não, não mexe. bunda de cocô. Ali tá, muito mudado. Filmei essa aí. Ali é muito louca, meu Deus, velho. Chora agora, Nenê, chora agora bem alto. Não vou chorar. Então vou levar a geladeira. Leva a geladeira e vamos levar a geladeira da guria. Eu não quero! Não quero mais! Tira mais geladeira! Vou levar a geladeira, não acredito. Vai ficar sem? Ah, vai ficar sem geladeira. Eu queria mais ir embora. Quer? Eu não quero que a geladeira ir embora. Vamos levar já. Eu não quero! Queremos a geladeira ir embora! Eu não quero! Os guris vai levar a geladeira embora! Eu vou tocar o fogo nele de verdade. Ah, vou levar a geladeira. Eu quero jogar fogo nele. Vamos levar da guria. Jogar fogo É, nele. filha, tu vai chegar. Tu vai ser preso e tocar fogo, sabia? Levaram da guria. Vai ficar sem a mãe e sem o pai. Vamos levar agora da guria. Quer ser presa? Vamos levar da guria. Vamos levar na casa da guria. Vamos levar na casa da guria. Ai, já é. Chegou pra eu, já era da marca. Eu não quero que leva a geladeira embora. Chegou pra levar, vou levar ele. Eu não quero que leva a geladeira embora. Vou levar, já. Posso levar? Vou levar, tchau. Leva. Vou levar ele. Tchau. Leva ele. Para o lixo, vamos lá, né? Para o lixo. Ah, legal. Vai ficar pro lado. Vai ficar pro lado. Ah, legal. Olha, vai passar o nome. Olha, dá pra fazer. Olha esse próximo. Esquerda, agora.